torcida da Ponte, ela, quando ela viu que ela poderia se organizar, ela ia no Largo do Rosário de montão. E a gente fazia todas as fichas de cadastro. E a gente passou a fazer as reuniões na arquibancada, porque não tinha mais espaço no Salão Nobre. Então, quando fazia as reuniões na arquibancada, a gente fazia com megafone e combinava tudo, os bandeirões, os papel higiênico, os guarda-chuvas. Enfim, a torcida era uma festa só, né? Quando nós reeditamos o MUP em 89 para subir a Ponte Preta, foi uma ideologia da Jovem que foi buscar os conselheiros e ali dentro disso nós conseguimos o apoio do empresariado pontepretano, que todos os jogos de 89 teve a presença marcante da torcida, que foi um fato determinante para aquele acesso naquela época, né? Porque você ser presidente, não é você, você tem um pessoal atrás de você que você tem que tomar cuidado com isso também, né? Que são pessoas, são seres humanos. E foi uma experiência muito agradável, cara. Hoje eu completando 49 anos na data de hoje. E pra mim foi muito gratificante, sabe? Hoje eu vejo a torcida com a molecada começando, iniciando, eu tento dar conselho, explicar, não vai por aqui, vem por aqui, evita isso, não faça isso. E pra mim foi muito gratificante. Tudo que eu passei na torcida foram várias viagens, várias caravanas, várias emoções, várias tristezas, muitos amigos perdidos, conquistei muita amizade, isso que é a coisa mais importante que eu tenho comigo. E sem contar, né, a paixão por esse clube, que é uma coisa infinita e emocionante. A torcida jovem foi muito importante na minha vida, porque ela me ensinou a viver, né, a viver a vida, porque não tem meu pai desde os 5 anos. Fui criado junto com a minha mãe, né? E aí a gente foi ela que me ensinou como viver. Ela que sempre resolvia as paradas, certo? Viajava sempre e eu fui conhecendo, fui vendo devagar, vendo Kiko, vendo Betão, Edson, Gilmar, os caras da antiga fazendo acontecer aí pelos interiores aí, né? Foi gostando da bagunça e estamos aí até hoje. Eu acho que essa foi a sacada da torcida jovem, quando eu cheguei. Os mais velhos que vieram antes de mim tiveram uma abordagem muito, muito bacana, né? Fizeram que a amizade é o que prevalecia. Em nome da instituição Torcida Jovem, da Ponte Preta, foi isso que fez a gente se agrupar e fazer a história que a gente fez dentro aí da torcida, aí dentro desses 50 anos. A gente foi... maravilhoso, foi uma coisa assim maravilhosa. Às vezes a torcida organizada tem uma imagem assim violenta, mas tem esse amor aí próprio de cada um que se dedica realmente para o clube e para com a torcida. A torcida organizada, ela tem um papel fundamental na arquibancada, é ela que às vezes marca o gol pelo time. A torcida jovem para a Ponte Preta é o pulmão do time, né? A torcida que faz a Ponte fazer o gol, que faz... o pulso, o majestoso, né? Não é que somos o coração, tamo aí. Demais, a que me marcou quando a Ponte foi campeã, que muita pouca gente considera, mas quando a Ponte foi campeã no Parque Antártica, campeã paulista da segunda divisão. Nós disputamos com a Linense, com o Francana e com o Noroeste. E acabamos sendo campeão paulista e que pouca gente fala, inclusive até a imprensa deveria enaltecer esse fato. Definiu um momento marcante, foi quando eu conheci a torcida jovem, que a partir dessa data até hoje, aí sim eu pude viver momentos diferenciados e coisas que se eu não tivesse na torcida eu não ia viver e como poder contar essas histórias. Então enumerar um, eu achei que seria injusto com os outros momentos. Então eu vou enumerar desde quando eu entrei até hoje. É um fato curioso da torcida jovem que ficou massificado, que hoje tem aí os hooligans do interior, né? Ela foi criada em 1989, quando nessa época aí, nós, com a mobilização do MUP, que eu já tinha dito lá atrás, a nossa torcida se deslocava em grandes números para os interiores aqui na competição de 89 da 2. E teve o jogo em Bruxelas, pela Champions League, entre Juventus e Liverpool. E lá naquela época lá, houve a superlotação tal, que teve o prisão de treinamento, alguns falecimentos, e a Gazeta Esportiva, que fez na época, que eu acho que não existe mais, está até extinta, mas naquela época, com as invasões e as confusões que dava com a nossa torcida, indo mesmo em várias situações do interior, denominou os hooligans do interior. E a partir daquele dia nós adotamos os hooligans do interior. Cara, fala uma coisa pra você especial pra mim, aconteceu há 3 meses atrás, quando nós fomos lá em Itacoaritim e catamos a faixa dos caras na mão, na porrada. Foi
foi da hora, foi bacana. Tem algumas ações de nós se infiltrar em torcidas adversárias e pegar o material dos caras, invadir a sede dos caras, né? A torcida jovem é a minha vida, é a minha paixão. Eu me dedico a ela de corpo e alma desde quando foi fundada e hoje não é diferente. O Ponte Pretana é único, é exclusivo. É fácil torcer para os outros, quero ver torcer para a Ponte. Tudo, para mim é tudo. A minha família, que eu conheci minha esposa, construí minha família aqui. Minhas quatro filhas, eu foi fruto disso daqui. Minha família é toda Ponte Pretana e aqui é meu legado. Razão da minha vida. É o que define mais torcida jovem para mim. Razão da minha vida.